Humanity survived. Our ancestors have destroyed the world, and we had to pay the price. With over 100 years without sunlight, but we have prepared ourselves for our chance to make things right. They stole from us a life of happiness. Still, we will make the best of it. Even though Mother Earth is grim and tainted, we have managed to survive. And we will keep surviving. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, e tô aqui com mais um vídeo pra vocês. Eu vou trazer esse jogo que me pareceu interessante, e é um jogo aí pós-apocalíptico, né? Então, vamos ver de qual é que é. Olha as configurações aqui, a textura, ambiente. Não precisa. Oclusão de ambiente, grama, nuvens. Bom, aqui tá belezinha. Jogo, salvamento, tem modos de interface para daltônicos, né? Dando controle. Beleza. É o jogo completo com as DLCs aí. Então, vamos ver de qual é que é. Tutorial. Modo sobrevivência e cenário. Vamos no tutorial. Ok, vamos lá. We finally left the end zone. Just look at this beautiful scenery. It's marvelous. Even though it's a bit different from what we had pictured, we were able to secure a few basic resources and are storing them in our bus. I'm glad we prepared ourselves well for this kind of scenario, especially since our inventory is in the end zone ran low. Don't forget that if you need additional information, you can look at our survival guide at any time. Ok, vamos nessa. É... guia de sobrevivência. Aqui temos várias informações. Tem bastante informações, mas vamos na prática.
Everything you need to know should be right here. I think the time has come for us to at last build ourselves a new home here. Before we can construct buildings at all, we have to assign the profession builder to several settlers so that they can take care of construction contracts. In general, it's your responsibility to decide which tasks are important and how our settlers are supposed to be distributed to attend to them. Ok, vamos atribuir uma profissão para nossos construtores aí começar a construir. Tá, a gente tem nosso ônibus, que é a nossa basezinha aí. O que a gente tem? Lençol de pescoço, máscara de carbono ativa, traje de radiação. Temos ferramentas, temos ferramentas de metal, modo construtor. Tem trabalhadores, inventário, limite de inventário. Acidente de ônibus. É, como que é um jogo de administração, né? É, vocês vão construir bases, a gente vai poder explorar. É, com certeza vai ter os inimigos também, né? A gente vai coletar recursos, né? Como alguns jogos aí que eu já trago pro canal aí. Então, vamos lá. Um menu de profissão e construir construtores. Precisamos de 3, né? Então vamos lá. All right. Your builders will be ready as soon as construction contracts have been issued. It's time to start focusing on our key and most basic need: water. Ok. Vamos. The first thing we ought to do is to establish a working water supply. So, we'll move on to our first construction contract. Place and build a jetty by a lake in the vicinity of your town center. Ok, vamos fazer um suprimento de água e um cas, né? Beleza. Tá. Vamos em construções e tarefas. Ah, antes aqui não mostrei, né, galera? Aqui são os profissionais. São vários tipos, né? Que tem aqui. A gente vai ter que, na medida que a gente vai evoluindo, sobrevivendo, crescendo a nossa colônia aqui, a gente vai criando esses profissionais aí. Tá, vamos fazer um caça. Tá, custo de construção. Precisamos de 16 de madeira. Beleza, é aqui em cima que a gente tem? A gente tem água, a gente tem comida, madeira, sucata, ferramentas, proteção contra radiação. Isso é muito importante. Olha que legal, tá chovendo. Que mais? Medicamentos, tecidos, metal, plástico, peças eletrônicas, carvão. Tá, que isso? Confiança média de todos os colonos. Então a gente vai trabalhar a questão da confiança, né? A questão da alegria do pessoal. Se estão contentes, produzem mais. Temos radiação para todos os colonos. Temos conhecimento. Comida elaborada. Tá, crianças. A gente tem 4 crianças e tem 4 adultos. População da crescente. Tá. A gente tem o sangue. Ah, galerinha, então o que acontece? Olha aqui, ó. As crianças, elas vão evoluindo com o tempo, viram jovens, depois adultos, depois viram profissionais, ó. Essa barrinha vai enchendo, ó. Ah, legal. Tá, vamos lá. Tá. O azulzinho. Tem que virar esse aqui? Música.
quero virar isso aqui. Não, isso aqui é a câmera. Isso aí, jogo. Como é que eu viro isso aqui? Deixa eu ver aqui. Tá, ah tá, girar a construção. Terminar módulo. Tá. Entendi. Beleza. Tá, o que que é esse verde? Ah, esse verde é radiação, hein? Tá, então a gente tem as estações aqui. Chuva contaminada, sem chuva, chuva desconhecida, só um clima, né? Tá, umidade do solo. Bem detalhado, hein? Atividades locais, eletricidade não tem, construções, acesso rápido. Ok. Tá. Ah, os colonos já tá indo, né? Tá, beleza. Precisamos terminar de construir. Ah, o tempo do jogo também, ó. Pra não ficar aquele negócio lento, né? Costuma demorar muito esses jogos assim. Very good. The jetty was completed as planned. Now we have a place where we can collect water. There are other possibilities to gather water too. The jetty is the simplest and most cost-effective method. We can obtain and store water from different sources, like a jetty, rain collector, or well in the cistern. The cistern should always be in close proximity to a water source so that our water carriers don't have to walk too far. Beleza. Temos aqui os construtores. Eu tenho 3. Construir uma cisterna e atribuir a profissão de carregador de água. Tá, vamos em profissionais aqui. Temos 7 profissionais, né? Mas parece que tá bloqueado aqui. Tá, vamos cisterna. Beleza. Profissionais, carregador de água. Três. Beleza, agora vou produzir 100 de água. Legal, né? Que fica de noite, né, galerinha? Muda o tempo. Tem lugar para explorar. Então, vamos dar uma acelerada nesse aqui. Dá para ir mais rápido ainda? Water supply, and water is now transported from the jetty to our cistern. Consider hiring more water carriers if you don't have enough settlers available. You can never have enough water in storage. Now we should focus on food production. It's important to ensure the supply right from the start. A gatherer's cabin, a hunting lodge, or a fishing hut can directly remedy the situation. I suggest starting with a fishing hut, since we're already located near a lake. Ok, agora vamos produzir comida, né? Fonte de comida.
Tá, uma cabana de pesca e dois pescadores, sim. Tá, vamos em profissões. Tá, primeiro tem que construir pra poder liberar. Tá, comida. Cabana de pesca. Pode ser perto? Bom perto, né? Já que nós tá aqui. Um pouco longe. Tá, agora vamos profissão. Precisamos de dois, né? Tá, aqui, galerinha, vai consumindo os colonos. E também dá pra gente... Eu acho que automaticamente ele vai produzindo mais colonos pra gente poder distribuir aqui. Bom, enfim, vamos lá. Tá, construir o seguinte. Madeira, tocata, mão de obra. Cancelar a produção. Aumentar a velocidade um pouquinho, pra ser um pouco mais rápido. É um jogo realmente bem específico, tem bastante detalhes, tá? A gente vai ter que administrar bem. Good work. We've now taken care of our basic supply via food and water. Make sure that you have enough food and water on hand at all times, especially if you want to upgrade your settlement. A population that grows too fast can quickly unbalance your food and water supply, bringing major difficulties for you if you don't watch out. Okay. Crops are another excellent way of getting food, because they constantly grow as long as the soil is moist enough. Each seed has different yields and growing times. This means that it could take some time until your field is ready to be harvested, in contrast to your fishing hut, where production can be right away. Okay, então a gente vai... Continuamos na tarefa de uma ponte extra de comida. Um campo de cultivo. Tá. O que acontece? O solo tem que estar fértil, né? Para poder plantar. Tá. O vermelho está completamente seco. Então aqui está seco. Também está seco. O amarelinho. O verde está úmido. Então aqui é bom, hein? Molhado, óbvio. E... nuvem de chuva. Tá, então por enquanto aqui não tá, mas vai ficar, né, com a chuva. Tá, vamos fazer campo de cultivo. Tá, vamos fazer um campo de cultivo aqui. Beleza. Beleza. Fazer fazendeiro. Beleza. Um fazendeiro. E agora sementes do campo recolhida. Tá, tá, escolher semente. A gente tem duas, né? Repolho e ercocideira. Pode ser esse aqui. Foi? Já foi.
looks good. Remember that we need the widest variety of food sources to stay healthy. You should also plan ahead for drought periods that might come when it's not going to rain. Stock up on food and adapt your production to avoid bottlenecks. I'll show you a few more strategies later on. At the beginning, we don't have much scrap wood or other resources. We could build a production building, but to obtain resources as fast as possible, it's best that we start gathering right away. Assign a gather all resources task. All the settlers who haven't been assigned any profession by you are going to accept these kinds of tasks. In addition, settlers distribute resources within your settlement. Ok, então a gente precisa de sucata e madeira. Tá, vamos posicionar sucata. Tá, aqui tem 215, 130. Como que eu já tô acostumado com jogos assim, galerinha? Eu não vejo dificuldade em alto entendimento, mas para quem nunca jogou vai ficar um pouco perdido. Então recomendo ver esse vídeo antes de jogar o jogo para vocês não ficarem boiando, né? Porque não, eu acredito que o modo de sobrevivência vai, não vai ter nada te ensinando, né? Vai ser na raça. Tá, construí meus pontos de madeira. Tá produzindo. A horta tá produzindo. Acelerei o tempo aqui para poder ser mais rápido aqui, pra gente poder ver. Since we now own plenty of resources, we can start to build a real production building. Then you don't have to always make efforts by hand that collecting is taking place. Production buildings are not only easier to manage, they're also distinctly more effective than simple tasks. Don't place production buildings too far away from your settlement. You'll be able to change their working area at any time later on. Right on. The best thing for us to do now is to build a forester's lodge to automate our supply of wood and make it more effective at the same time. Foresters are not only able to chop down trees, they reforest areas with trees as well. Tá, beleza. A gente tem um limite de produção que eu tô olhando aqui. A gente pode aumentar esse limite de produção, que é muito bom. Por sinal, que é bom que a gente não precisa construir mais de uma. Tá, a horta aqui, tá cozinhamos, agora acabando o lenhador, né? Aqui já estão colhendo a sucata. Olha! Sobreviveu no tempo, hein? Esperamos. Tá, vamos construir uma cabana de lenhador aqui. Cursos. Cabana de lenhador. Beleza. Tá, a gente tem que clicar aqui e ordenar para fazer esse campo de trabalho aqui, né? Já tem um campo de trabalho aqui, né? Tá, construção seguinte, tá ativa. Tá, atribui um lenhador, uma profissão, um lenhador. Beleza. E agora esperar construir. Beleza, vamos lá. Aqui já
tá aí na madeira. Ah, aqui, olha aqui, aqui já tem um alerta, ó. Good job. You might want to change this building's working area later on to tell your workers where they should get their wood from. Ah, and for your information, if you want, you can also tell your forester's lodge that they only ought to attempt to reforesting an area in order to create a lush, green forest which generations to come can use. Very good. Now we ought to take care of collecting scrap. Scrap is one of the most valuable resources because the quantities present are limited, and we can recover other resources from scrap. Unlike the task we just had, the scrap yard allows larger quantities of existing scrap to be dismantled than with ruins or wrecks. Beleza, vamos construir um ferro velho. Tá, notificações aqui, é estocar água e construir mais abrigos. A gente tem que ficar de olho também em notificações aqui, ó. Nossa população aumentou para 15. Tá, vamos por parte. Vamos fazer aqui um ferro velho. Tá, vamos ter bastante sucata. Então, as cabanas fez aqui, tem um sucateiro aqui. Bater aqui. Tá. Uma profissão, coletor de sucata. Então, coletor de sucata, agora vai só construir aqui. E tá, estocar água. Construir mais casas. Tá, vamos ver o que tem aqui. É, por enquanto não tá liberado ainda. Tem bastante coisa, tem logística, tecnologia, eletricidade, decorações. Ah, tem decorações! E deve ter mais coisa ainda com a DLC, né? Tá. Bom, tá estocando água ali, então tá de boa. Tá. Todo mundo trabalhando. Produção de água, tá belezinha. É um jogo bem interessante. É um jogo que vai desafiar a sua questão de raciocínio, bastante a sua administração também. Mas não é difícil, tá em, né, legendado em PTBR, então tá mamão com açúcar de entender. E como que o mundo pós-apocalíptico aí fica mais interessante ainda, né, galera? Tem muita coisa aqui que vocês têm que dar uma parada, ler com calma, tá? Ah, tem estatísticas também. Olha, ó, bem administração mesmo. O que é muito bom, né, galerinha? Porque isso a gente usa na vida real também, né? Aprender a mexer com administração, né? Os jogos ensinam muito, né, galerinha? Basicamente, a maioria das coisas que a gente usa nos games, a gente usa na realidade também. Muitas das coisas. Não só fatores assim, mas até conselhos de vida também. A gente aprende muitas lições de vida. Cresce muito diante dos jogos, né? Produtividade, conexões, armazenamento, população. Tem a imagem gráfica também. Bem explicadinho. Para quem é fã, curte gêneros assim, vai gostar bastante, tá, galera? Desenhos das casas, os designs tá bem da hora, bem diferenciado.
change the working area for the scrapyard, too. We can recycle scrap into 4 additional resources: cloth, metal, plastic, and electronics. We'll do that shortly, but for now, we ought to take care of your settlers' needs first. Ok, tecido, metal, plástico e eletrônicos. Our people want a place to sleep and live. Cabins fulfill their need for safety and privacy, and increase the confidence of their inhabitants. In other words, building cabins increases their willingness to start families and reproduce, if you know what I mean. Ok, vamos nessa. Tá, vamos construir cabanas. Posições e tarefas. Alojamentos. Cabanas. Ó, a cabaninha tem até varanda, hein? Vamos lá. Esse espaço aqui tá bem grande. Tá aqui é. Tá, vamos construir um perto da água. Vamos dar um espaço para as casinhas, porque ter vizinhos não é muito legal, né? São 8, né? Esse espaço eu vou deixar porque provavelmente deve ter outras coisas. Beleza. Tá, agora vamos construir o seguinte. Tem que ativar, tá, galerinha? Senão eles não vão construir. Ah, tá. Isso é priorizar a construção. Tá. Vamos adiantar isso aqui para poder construir. Aí já vão automaticamente, né? Beleza. É muito massa esse negócio do mudança de tempo. Mais um aqui. Claro que não vai dar para mostrar tudo em um vídeo só, tá, galerinha? Tudo que o jogo vai oferecer, tá? Isso é realmente só você jogando, tá? Vou mostrar vocês aqui o básico para vocês poderem sobreviver, tá? Então, a felicidade aqui, ó, dos habitantes já aumentou. Besides cabins, you can also provide sturdy houses and shelters as housing. Sturdy houses withstand sandstorms better and have an increased storage capacity to boot. Children living in houses gradually fill up the house's stockpiles. Settlers do not reproduce in a shelter because they lack privacy. Okay, casas firmes e abrigos. Let's return from our excursion into housing and refocus on scrap. With the help of a recycler or refinery, scrap can be sorted into 4 different resources. A recycler always takes scrap apart, one resource at a time, while a refinery automatically produces all 4 resources. To start off, you should build a recycler and produce cloth. Tá, vamos fazer um reciclador.
Produzir tecido e plástico. Pode ser aqui. E o refinador. Tá, então tem que fazer um refinador. Beleza. Ah, aqui a gente muda, hein? Os recursos que é para o reciclador fazer. Tá, vamos lá construir esse negócio. Limitador pode aumentar também. Precisamos de 4 tecidos, né? You can instruct your recycler to produce a different resource at a time. It's important that you focus on the resources you really need, at least in the beginning. Cloth and metal look like good options if you want to equip us with protective clothing and tools. Happy settlers are industrious settlers. That's why we ought to look after our people and protect them against the surroundings and dangers, like radiation. So let's start by transforming our newly recovered cloth into protective clothing. A tailor will be able to help us with that. Ok, então a gente tem que manter os colonos com a confiança, com satisfação, até o vermelho aqui para eles produzir melhor e a gente produzir roupa para eles também, né? Roupa de proteção contra radiação. Tá, a gente tem que fazer um alfaiate. Ó, essa aqui já é maiorzinha, hein? Beleza. Tá, é um alfaiate. Beleza. Lenços produzidos. Tá. Tá, lenço de pescoço, máscara de carbono e traje de radiação. Então, o alfaiate, então ele já vai produzir esses três, né? Aqui já está produzindo tecido. É um por vez, né? Pelo que eu percebi aqui, aqui é um por vez. Ele já teve 18. Metal. Plástico. Tá. Tá, radiação. Ah, os pontos deles são pontos de radiação, hein? Ok. Mostra aqui também? Mostra. Tá, vamos... O alfaiate aqui pra construir. Vamos acelerar esse processo aqui. Ué, secou. Nossa, secou, hein? Preciso de área de pesca. É, aqui já veio a seca, hein? Realmente tem que estocar água.
into 4 levels. No radiation, low level, medium level, and high level radiation. The radiation changes constantly and is influenced by weather and contaminated rain. Protective clothing helps to protect us against this kind of radiation, but it takes a while before it's produced. And production relies on a steady flow of incoming resources. Try to establish production chains at an early stage and start to stockpile goods so that some are always on hand. Yes. The tools we brought along from the end zone are slowly but surely running out. So now, let's focus on manufacturing new tools. The tools will help us to work effectively. We'll need metal for that, so we'll prepare for production by building another recycler, which we'll commission to recover metal from scrap. After that, we'll need a workshop to enable the manufacturing of brand new tools. Ok. Tá, vamos fazer reciclador. Já tem, né, reciclador, né? Tá, a gente precisa fazer o quê? Mais um. Tá, tem que construir mais um. E atribuir mais um. Refinador. Tá, a gente tem... Só tem um aqui, né? Será que dá pra tirar daqui? Ah, dá, galerinha. Aqui, ó. Então a gente pode cancelar a profissão do pescador, já que não tem água. Aqui. Construtor também. E atribuir um a outro aqui, ó. Vamos dar pra ir? Yep. Tá, vamos fazer... Construir mais um. Tem um reciclador aqui. Vou construir perto dessa madeireira. Beleza. E uma oficina. Tá, vamos dar isso aqui prioridade. Técnico. Profissão de técnico aqui. É um só, um só. Beleza. Sete crianças. Adultos. Tem dois que não tá atribuído. Tá, quantos que eu tenho de comida? Comida, madeira, ferramentas, proteção à radiação, nós precisamos, hein? Beleza. Luva. Plástica aqui. Peças eletrônicas, carvão. Ah. É um jogo que você também aprende a lidar com a paciência, né, galerinha? Somente aqui, mas a gente pode fazer isso aqui, acelerar um jogo para poder ficar um pouco mais rápido as coisas. Vou ver aqui. Mas eu recomendo vocês se adaptarem com o jogo primeiro para vocês poderem se acostumar com os recursos, administrar primeiro para depois fazer isso. Mão de obra? Vamos fazer mão de obra. Ah, o rio voltou. A importância da chuva, né, galerinha?
Beleza. Matamos. A gente pode mudar esse ponto, né? Também, né? O cara tá ali. Ferramenta de metal. Tá, vamos. Tá precisando ser esquecido. Carvão esquecido. Aumentar o limite aqui. Beleza. Fica de boa. Água. Tem muita coisa para água aqui ainda. Aqui, aqui não precisa mexer. Já estão selecionados os personagens que estão morando. Tá, ferramentas produzidas aqui. Ferramentas de metal. Parece que demora um pouquinho, né? Acelerar esse esquema. E aos poucos a gente tá crescendo nossa comunidade, hein? Falta mais um. If our lovely new tools are now prepared to work effectively, should you ever run out of metal, keep in mind that you can also instruct your workshop to manufacture tools from scrap instead of metal. Though they won't be quite as effective, it's still better than being forced to work with bare hands. Down in the end zone, we had sufficient time and resources to educate ourselves properly. But our children don't have this luxury. We ought to build a school and pass on what we've learned. As a result, they will be able to survive and work better and more effectively. Ok, vamos construir uma escola para as crianças. Tá, vamos construir uma escola. Pode ser aqui. Beleza. Agora vamos. Um professor. Que a gente pode tirar aqui? Grito de sucata. Tem um. Tá, carregador de água. Vou tirar um aqui. Vou atribuir ele. Beleza. Agora, só esperar construir a escolha. Vamos lá. Mais casa e abrigo. Perfect. Besides the fact that educated children work more effectively, we'll also teach them to be more careful with their protective clothing and tools. This, in turn, leads to them staying intact longer, and we conserve valuable resources.
that our population is starting to grow, we ought to again turn our attention to the topic of food production. We're already accumulating fish and tilling our fields. A gatherer's cabin will now enable us to gather mushrooms and berries from the forest nearby. Ok. Tá, vamos fazer uma cabana de coletores. Eu vou deixar perto da horta. Vai ser bem mais eficaz, né? Beleza. Ah, tá posicionar. Tá, esses pontos amarelos é onde que tem um recurso, tá, galerinha? Então... tá, ele tem uma quantidade boa, 1.200, 1.400... Beleza. Tá, vamos fazer, atribuir uma profissão coletor. Temos 7 ali, então vou subir mais aqui. Coletor sucata. Agora espelhar. Produzir. Todas as construções, elas têm uma barrinha de... uma barrinha aqui de sangue, tá? De condições. É, a gente, igual eu falei, galerinha, a gente vai ser atacado, né? Então... a gente vai ter que ficar esperto com isso. Precisa de carvão. Carvão. Bom, aqui ainda tá bem pouco. A gente tem o gráfico de recursos aqui também. Nossa, tem muita coisa. Muita coisa mesmo. É um jogo que vai gastar horas e horas aí. Fácil, galerinha. Fácil, fácil, fácil. É, o nível de tanque já tá ficando cheio, né? Então, o ideal é fazer mais uma, né? É recursos? Não, é água. Então, vamos... deixa o pau quebrando. Já tá virando a cidade já, né, galerinha? A escola. Very good. As you can see, the gatherer's cabin is an effective possibility to get through quickly. But watch out. After a drought, it's going to take some time before the plants have regrown. As is the case with most buildings, here too, you can relocate the working area at any time. Ok.
Although we are sufficiently supplied at the moment, our survival depends on diligent planning. If we can lay out a plan for an orchard, then we can start to plant fruit or nut trees that we can harvest after a few seasons. Então a gente pode plantar um pomar também. Tá, como que aqui já tá em produção? Vamos fazer aqui também, né? Vou deixar um espaço. Tá, vamos fazer. Fazendeiro já tem dois. Semente recolhida. Escolhi uma semente. The orchard has been laid out, and the trees are already beginning to grow. Similar to crops for farming, trees need some time until they are fully grown. But once they have grown, they can be harvested again and again until they have to be newly planted. Our gatherer's cabin gathers food from the surrounding forests. However, there are any number of other plants there, which we can use as well. These plants can be gathered by an herbal hut. The herbs gathered there can be consumed by settlers to replenish their health. Ok, vamos fazer uma cabana do herbalista. E dessa van aqui não pode, né? Beleza. E uma profissão, um herbalista, né? Ok. Tem outros ali que estão sem profissão alguma. Beleza. Tá, temos aviso aqui. Construir mais casas e abrigos. Estou fazendo para fazer roupas de proteção. Então, toda vez que a gente for fazer ganhar mais colonos, tem que prestar atenção nos afaiates, construir mais, fazer mais recurso. Aqui tem aqui, metal. Produção de água aqui tá indo. Aqui tem que fazer outro. Melhorar a infraestrutura. Nossa, tem bastante coisa, galera. Muita coisa aqui, tá? Muita coisa, muita informação. A gente tem que prestar atenção na questão, principalmente no tempo. Quando o tempo tá fértil, quando não tá em seca. Realmente não é fácil administrar. Colhendo recursos, né? Aqui tá colhendo, também tá colhendo recursos. Tá sem mão de obra? Tá, deixa eu ver porque você tá sem mão de obra aqui. Tem que ter mais ali.
ali tá tendo. Ruínas. Tem muito lugar pra colher recurso aqui. Bom, agora deixei se construir. Mais abrigo. We can equally utilize the gathered herbs to convert them into medicine later on. It might happen that an illness breaks out in our settlement from time to time and spreads among our settlers. That's why we always ought to have enough herbs on hand. Radiation is the main reason why the health status of our settlement can decrease. Although our settlers already use protective clothing to shield themselves against environmental radiation, it might occur that our sources of water become contaminated. We should start to filter our water to prevent this from happening. We will need a great deal of charcoal to accomplish this. The charcoal kiln will burn wood to produce charcoal. Então, forno de carvão. Pode ser aqui. É um pouco longe, mas... Então, um carvoeiro. Beleza. Um pouco de proteção. Tá, vamos construir o que tá faltando. Tá, aqui já pega água, né? Tá, tem que observar para ver se não tem radiação. Ih, aqui nos outros lugares, hein? Aí ficou muito longe. Temos esse e temos esse. Mostra radiação, então tá de boa. Aqui que precisa de carvão. Plantas aqui, menino. Ok. Tá, tem que conferir. Tem opção de conferir o ferro velho e cabana de lenhador. Tá, cabana de lenhador. Tem gente sem teto. Por isso que avançar o tempo aqui, ó, das estações não é muito bom, galera. Porque vocês avançam, aí vocês acabam não podendo administrar tudo. Tá.
pouco recurso, né? Tá, e aqui? Tá produzindo, produzindo. Produzindo. Então vamos mudar a posição aqui. Já foi avançado? A produção de linha. Proteção. Precisa de ervas. É, só tem uma, então não tem o que fazer. Tá, a gente tem foco de aprendizado também. É bem específico, tá, galera? Então, realmente, tem que ficar sempre bisoiando, administrando bem. Tá, carvoeira aqui. O gráfico tá muito bonito. Eu tô achando o gráfico bacana. A música também tá bem da hora. Os comandos também estão respondendo super bem. Então não tem o que reclamar. Agora realmente mesmo a gente tem que... Ah, a gente pode reflorestar. Beleza. The charcoal in conjunction with the filtration system to purify our water. Unfortunately, our cistern is not able to do this. Only the water tower has the necessary equipment for this capability. It would be a disgrace if we had to demolish our trusted cistern just to erect a water tower in its place. What we ought to do instead is upgrade the cistern itself. A water tower can store much more water and provides workplaces for a lot more water carriers than our old cistern. Yeah. Tá, vamos fazer uma torre de água. Tá, o reciclador. Nós já temos reciclador, né? Tá. Tem que construir mais um. Meu amigo. Vamos construir mais um. Uma profissão. Plástico. Tá. Tá, cisterna. Vamos evoluir, melhorar a caixa d'égua. Com certeza aqui também vai melhorar. Também
Bom, galera, acho que é isso aí. Acho que depois vocês terem uma noção como é que é o jogo. É um jogo bem completo. É, tem bastante coisa. Dá bastante informações no jogo. Realmente aqui, se vocês não aprenderem a ser um administrador, a mexer com administração, aí fica difícil, né? Mas é um jogo super interessante, vale muito, muito a pena. Super recomendo para quem gosta de administrar, para quem gosta de construções, gosta de construir civilizações, tá? É um jogo muito bom. Super, super, bem assim, focado no mundo pós-apocalíptico, né? Então, vale a pena aí dar uma conferida nesse jogo. E como sempre, galerinha, vou deixar na descrição todas as informações do estúdio, desenvolvedor, vou deixar a loja aí, né, da Steam, para quem quiser comprar o jogo, tá? Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado ou não desse vídeo. Não esqueça de se inscrever, dar um tapa no like. E isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo aí. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Sayonara. For action. Good work. Filtering the water is an important next step because clean drinking water is a key mainstay of any stable society. Let's begin with filtering our water. To save on charcoal, we ought to ensure that at least a little bit of water, not contaminated by radiation, is being stored in our water tower.